hoje nós tivemos a primeira reunião da CCJ dessa legislatura. Temos aí na lista de votações 286 matérias que já estão tramitando na Assembleia Legislativa, os mais diversos projetos, muitos desarquivados da legislatura anterior e outros novos. E a única matéria que estava para votação hoje acabou sendo retirada da pauta, mas vai acontecer, é uma audiência pública para debater o projeto de lei que prevê a prorrogação dos concursos públicos no Rio Grande do Sul, que estão para vencer e que não foram chamadas as pessoas por causa da pandemia. São concursos da SUSEP, da Polícia Civil, da Brigada Militar, de várias áreas do Estado. O concurso é algo muito custoso para o Estado, ele custa dinheiro, ele custa para a pessoa que faz, que se empenha, que luta para ser aprovado naquele concurso. Então há um grande movimento aí dos concursados para que o projeto seja aprovado e seja adiado esse prazo, para que não haja esse vencimento tão rápido dos concursos por não terem sido chamados por causa da pandemia. Então, esse projeto certamente vai ser aprovado rapidamente na CCJ e vai garantir essa prorrogação.